Foi no bailão da serra que ela se destaca. De Jojo na face. Salve galerinha, bem-vindos a mais um vídeo do canal Super Auto Oficina de Garagem, beleza? Então, chega mais que eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu dessa vez. Mais uma vez aqui, galera, com o Siena. Se eu não me engano, o Siena 2008, 2009, aproximadamente. O cliente reclamou que tava fazendo barulho na roda, a roda não tava encaixando os parafusos. Enfim, alegou que a gente tinha montado aqui com uma peça que não era compatível com o veículo. Porém, a gente abriu, né, deu uma analisada assim superficialmente e descobrimos que o cubo estava quebrado. Então, galera, a gente vai abrir, fazer a verificação mais aprofundada para a gente poder ter certeza do que aconteceu e vou mostrar para vocês aqui. Olha o resultado. Então, provavelmente o cliente pegou algum buraco, né? E aí a pancada aqui foi muito grande e acabou que rebentou o cubo. Então, já estamos aqui com as peças, né? Infelizmente a gente vai perder o rolamento, vamos trocar o rolamento e cubo novo, certo? Então a gente vai fazer a substituição. Galera, o que agora nós estamos fazendo aqui? A gente vai retirar o cubo, tá? Mas a forma mais fácil de retirar, além de folgar primeiro todas as peças, é você travar aqui o disco e pedir para alguém pisar lá no freio para você poder soltar aqui a porca central. Lembrando que se você tiver uma chave bem fina, que caso sua porca original esteja ainda com a trava aqui nessa parte aqui da homocinética, é melhor abrir primeiro para facilitar na hora da força, para fazer a força, e sempre travar aqui para poder facilitar também, tudo para facilitar, porque às vezes a gente tá fazendo esses vídeos, não é para oficina profissional, porque eles já sabem o que tem que fazer, é para algum serviço que você tenha que fazer em casa, entendeu? Então se facilitar, ótimo, entendeu? É o que a nossa intenção do vídeo é isso, é facilitar, é procurar alternativas que façam a gente conseguir sair de um prego, sair de uma dificuldade, beleza? Então vamos continuar aqui. Vamos folgar aqui, ó, a porca central e aí retirar totalmente os componentes para poder levar lá para a prensa, para poder tirar o cubo e o rolamento. O rolamento, como o problema foi o cubo, o rolamento, infelizmente, ó, esse cubo é praticamente zero, mas infelizmente o cubo está prejudicado, ele não vai servir para nada. Então foi necessário trocar o cubo e o rolamento, beleza? Então vamos dar seguimento ao vídeo aí. My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make you say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Like leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah, well, I'm sacrificing the price you pay. Like living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. Yeah, more feelings I need, more like you. Yeah, not to put you fight with the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is spontaneous. Spinning in monsoon and grinning is high octane. Explosive how I came. Rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a moat around the castle. Stay afloat, catch a second wind. Thin is the air I breathe. Teary-eyed nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in light speed. Times like these that make me say, yeah, Lord, if you see me, please come my way. Like leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah, well, I'm sacrificing the price you pay. Like living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. Yeah, more feelings I need, more like you. Try not to put you fight with the things I like. The fear of never falling in love.
agora tá solto, né? A gente vai levar ele na prensa ali. Então esse aqui é o cubo, essa parte aqui. Isso. Essa parte é o cubo. Então vamos lá. Salve, salve galerinha, beleza? Então, voltando aqui a questão do cubo, né? Da manga de eixo. Quem vai fazer a troca aqui é o Cauê. Tá aqui. A gente vai ter que tirar na prensa porque não dá pra tirar na mão, não dá pra tirar na porrada. Então a gente vai tirar na prensa, beleza? Então vamos lá, tá acompanhando o processo aí. Galerinha, é isso aí. Lembra que eu falei pra vocês a questão do rolamento? Olha só como é que ficou o rolamento. Esse rolamento já era. Infelizmente. O rolamento aí já era. Agora a gente vai tirar o rolamento do cubo, né? Já foi tirado o cubo, agora vamos tirar o rolamento aqui. Então, galera, agora a gente vai tirar, né, o rolamento da manga de eixo, né? Vamos lá, Cauê. My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, in the city, please come. My life be like leaving breadcrumbs for when I stray, yeah. Fala galera, quando você for fazer esse serviço aqui, é necessário que você tenha um amigo, um conhecido que tenha a prensa, porque se não tiver a prensa não vai ter como você tirar. Aí você peça para esse seu amigo, conhecido, tirar e colocar. Agora eu vou explicar, ó. Aí você pega e tem que deixar bem alinhado, para poder quando o rolamento entrar, não danificar nada. Ó, tem que deixar aqui perfeitamente calçado, ó, retinho, para quando ele entrar bem justinho, ó. Agora eu vou aqui fazer o serviço explicando. Aí você vai pegar e vai descendo, ó, devagar, para poder entrar aqui. Tem que fazer esse serviço aqui, gente, com paciência, porque se for fazer ele rápido, pode acabar não dando certo. Ó, você vai fazendo devagarzinho, ó. Vocês estão vendo que ele tá entrando sem problema nenhum? Então, ó, galera, tá quase entrando. Prontinho, galera. Aqui. Entrou sem problema nenhum. Aqui, ó. Então, Ele precisa só descer mais um pouco, né, Cauê? Pra gente poder colocar a trava. Vai ter que descer mais um pouco. Então, galera, agora, ó, o rolamento é para ele ficar exatamente assim, ó. Agora, iremos colocar a trava. E depois que colocarmos a trava, colocaremos a parte do cubo. Galera, para você poder colocar essa presilha aqui, você irá precisar de uma mesa e de uma bancada. Agora eu vou explicar para vocês como é que será colocado. Ó, aqui, ó, primeiro vocês vão colocar um canto, aí depois vocês vão pegar e vão vir baixando. Ó. Ó. Entenderam, galera? Aqui, ó. O presilho já está no lugar. Agora iremos colocar o cubo. Então, gente, aqui, ó, tem que deixar bem alinhado. Não pode deixar torto, porque se entrar torto, pode acabar danificando alguma parte. Então, ó, colocamos aqui na prensa. Tem que estar bem certinho. E então agora, ó, com muito cuidado, iremos
empurrar pra... Iremos prensar. Então, gente, aqui, ó, como sempre, tem que deixar bem retinho. Então agora, com o auxílio da prensa, iremos colocar o cubo no lugar. Como sempre, devagar. Ó, não pode entrar torto. Então, gente, agora que o cubo já está no lugar, agora iremos folgar. Então, galera, é isso aqui, ó. Agora vamos montar no lugar, né? Agora vamos montar. Então, galera, voltando aqui, já estamos finalizando a montagem da manga de eixo. Colocamos a pinça de freio no lugar e serviço concluído. Agora o nosso amigo Gustavo, aqui também, faz parte da equipe, vai montar o pneu no lugar, vai testar o carro para a gente poder estar entregando para o cliente. Se esse vídeo, galera, te ajudou de alguma forma, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilha, se inscreva no canal, que a gente vai estar postando aí várias dicas interessantes, várias dicas legais aí para você estar aprendendo no dia a dia e não precisar você pagar um mecânico. Se você tiver um pouquinho de força de vontade, você consegue fazer na sua própria casa, beleza? Então é isso aí, galera, valeu, brigadão, até mais.